Olá pessoal, como é que foi de final de ano? Olha, esse ano temos que estudar bastante, hein? Olha meu escritório novo, a avó colocou até umas plantinhas ali no canto. Hoje vamos falar um tema bastante interessante para vocês, focos de ausculta cardíaca, legal? E aqui nós começamos a observar à nossa direita da tela o nosso cadáver e por transparência vocês vão ver de que vai aparecer o gradil costal que está localizado à direita de vocês. Veja aqui, ó, que eu vou mostrar o foco, a nossa área aórtica, localizada no segundo espaço intercostal, na linha paraesternal. O segundo foco que nós vamos observar é da área pulmonar, localizada também no segundo espaço intercostal, na linha paraesternal, só que do lado esquerdo. O terceiro seria a nossa área tricúspide. A área tricúspide estaria localizada no quarto espaço intercostal, na linha paraesternal direita. E por último, nós temos o nosso foco, a nossa área mitral, localizada no quinto espaço intercostal, na linha hemiclavicular. Perfeito? E temos também o nosso foco aórtico. O foco aórtico localizado no terceiro ou quarto espaço intercostal da linha paraesternal do lado esquerdo. Aqui nós temos então o pulmonar, vamos observar o tricúspide sendo no quarto espaço e temos por último então a nossa área mitral, localizada no quinto espaço. Legal? É um tema, pessoalzinho, que vocês têm que estudar, dar uma revisada, lembrar o que é linha paraesternal, é a linha que está passando do lado do externo, lembrar o que é linha hemiclavicular, dividimos a clavícula no meio, né, e traçamos uma tangente. Estudem temas aqui que caem em prova e eu aguardo qualquer dúvida de vocês no nosso canal, hein? Manda uma mensagem pra gente. Obrigado, até mais! Só vou pedir uma coisinha para vocês, hein? Curte aí, compartilha, comenta, faz o seu comentário, mostra pra avó que aqui nós vamos ter as melhores aulas, hein? Um abração, hein?